Continuando com sala de reboco especial, agora vamos ouvir a Orquestra Sanfônica Balaio do Nordeste. Belíssimo, belíssimo. Muito bom, muito bom. Lucílio, não é isso? Isso mesmo, Lucílio. Quanto tempo tem a orquestra?
Olha, a orquestra é com pessoas, alunos do Balé Nordeste e já músicos que têm já toda uma vida aí consagrada na parte de shows. Então, a orquestra, ela se encontra, os músicos mais conhecidos, eles se encontram em um momento e a gente ensaia e faz essas apresentações. Só que, há mais ou menos um mês, a gente fundou a orquestra para que ela aconteça sempre. Então, tem pouquíssimos ensaios, né? Na verdade, esse grupo tem 4, 5 ensaios preparando para esse evento aqui. Então, hoje está consagrando a retomada da orquestra do Balé Nordeste e daí afora a gente vai estar tocando sempre. Sempre que for chamado, você, outros eventos, estamos aí para participar. Então, muito obrigado à Orquestra Balaio do Nordeste. Um beijo no coração e até o próximo programa Sala de Reboco.